galera. Tá sendo aí. Tá sendo aí, bicho. Tá aí, sem noi, bicho. Certo, não é isso. Vai ser na vana, certo, diga isso. Se che. Tá sendo aí, bicho. Tá, se tu não é certo, não é. Tá, diga isso. E olha lá, vídeo, mano, mata o nome, bicho.